Faz tipo 5 anos que a gente não vem pra cá. Saudades, Capuriu. Nossa, a praia tá cheia mesmo. Já tomei banho e estou sem protetor solar. Será que vai dar boa ficar andando no sol às 3h30 da tarde? Viemos encontrar a senhora Beth, que era nossa babá antes e agora é uma baita advogada aqui em Camboriú. Olha só. E o Fábio, qual que foi a primeira coisa que eu te disse quando eu te conheci com 9 anos? Essa menina, a primeira coisa que me disse, ela olhou nos meus olhos e disse: eu te odeio. Tirei a Beth, tirou a Beth de mim, engraçado. Desenhou, meu Deus. Por quanto você ficou com a gente? Acho que 2, né? 2,5, quase 3. Dormindo todos os dias no meu quarto, porque eu não conseguia dormir sozinha. Ai, no meio. Tinha que dormir no meio? No meio? Mas acho que era por causa do ciúme um do outro, sabe? Tipo, então, tipo, daí dividir. Chuva boa, hein? Ju! Um beijo pra Sara do Botafogo. Tá bom, hein? Hoje a gente vai ficar. Bom dia, pessoal!
sacanagem pra ir embora, né? Foi o okay. Que?